Olá, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou Éder Giareta, pianista e maestro, e hoje é dia de celebrar, dia de comemorar, dia de colher frutos. Eu estou muito feliz por fazer o primeiro recital online dos meus alunos individuais. É uma classe muito heterogênea e diversificada em todos os aspectos. Vocês vão concluir que piano é para todos, sim. O advento da internet me possibilitou dar aula para alunos dos quatro cantos do país e fora dele. Por isso eu fiz questão de colocar o nome e o local onde eles estão tocando. No repertório vocês vão conferir uma gama enorme de cores e sonoridades que vão do erudito ao popular, de Pixinguinha a Chopin, de Gardel a Debussy. Agradeço você que está aí nos assistindo e pela confiança de cada um desses alunos em meu trabalho. Desejo que você tenha um ótimo recital. Gratidão!
Thank you.
Thank you.
Thank you.